Seja bem-vindo a mais um boletim Paranatinga News para falar sobre incêndio. Mais uma vez está sendo registrado um grande foco de incêndio aqui na margem da MT-130, na entrada ou saída aqui de Paranatinga, nas proximidades ali do, do, do lixão, do aterro sanitário. E nós vamos estar acompanhando. As primeiras informações dão conta de que, mais uma vez, uma palhada de milho né, está agora queimando. É, nós podemos ver conforme as imagens aí. É uma coluna de, de fumaça de grande proporção isso preocupa porque existe chacras ali perto, propriedades rurais isso pode talvez causar aí, é, algo mais grave então o site TV Paraná News estará aí acompanhando o desenrolar é, e as ações que serão feitas, em breve nós voltaremos aí com a matéria mais completa com informações mais detalhadas de mais uma vez, um grande foco de incêndio praticamente dentro do perímetro urbano do nosso município. Ah, Paranatinga tem alto índice de, de, de focos de incêndio, e nesse ano já é o terceiro, se eu não estiver enganado agora, é sendo registrado pela nossa equipe é, focos grandes e praticamente dentro do perímetro urbano. Então é necessário que haja mais atenção, uma atenção redobrada para evitar tantas queimadas que prejudica, é, é crime também ambiental e que também pode ser algo até mais sério, é, fazendo vítimas. Uh, em breve voltaremos aí com mais informações a respeito desse grande foco de incêndio que está acontecendo agora na margem da MT 130 aqui no município de Paranatinga.